Tirados da Copa do Brasil por causa de um erro assumido, né, pela arbitragem contra o Palmeiras. Tivemos um prejuízo enorme financeiro, esportivo e até psicológico. Júlio, bem antes dele ser presidente do São Paulo, importante a rivalidade dentro de campo. Fora de campo eu tenho um profundo respeito por ele, pelo trabalho dele, e eu tenho certeza que ele também tem um grande respeito pelo nosso trabalho. Algum posicionamento sobre o Palmeiras não fala hoje? Você tem que ver que não nos deixaram falar. Eu falei, gente, o que está acontecendo? E liguei para o meu pessoal, não é? E para o meu diretor de futebol, para o meu vice-presidente, aí me informaram. Aquela confusão toda, né? Envolvendo o presidente do clube, o Júlio Casares, o diretor de futebol, o senhor Carlos Belmonte, não é? Agredindo de uma forma criminosa, não é? O nosso treinador, de atitudes xenófobas, né? E eu não posso admitir uma coisa dessa, não é? Aí nós soltamos uma nota, né? Duas notas, repudiando essa atitude. Aí a imprensa começou a soltar outros vídeos. Aí eu vi um vídeo horrível do diretor de futebol, Carlos Belmonte, não é? Xingando de uma forma extremamente criminosa e preconceituosa o nosso treinador. E eu acho que tudo na vida da gente, a gente tem que refletir primeiro, antes de falar. Você não tem que ficar falando no calor dos acontecimentos. Reflita. Eu espero, não é, que as autoridades tenham uma atitude exemplar punindo esse diretor de futebol, esse Carlos Belmonte, tá? Para que isso não aconteça novamente. Eu vou conversar com os meus advogados, não é, que eu gostaria até que ele não fosse mais no Allianz Parque. Sabe, essa pessoa é uma pessoa não grata nos nossos ambientes. Porque não pode, é uma pessoa desse tipo, ela fomenta a violência. O que nós mais temos hoje que coibir, não é? É essa violência é insana, não é? No futebol. E nós, como dirigentes, nós temos que ser os primeiros, não é? A levantar essa bandeira. Não daquela forma que eu vi no Morumbi. Gente, aquilo é inadmissível, que a gente consiga coibir esse tipo de violência com punição. E tem que começar a punição pelos dirigentes. Os dirigentes não podem. É porque, o que acontece? Eles querem jogar para a torcida, querem ficar bonito com o torcedor. Eu não vou admitir, em hipótese nenhuma, que quem quer que seja agrida verbalmente ou fisicamente, seja como for, qualquer dos nossos profissionais. Eu sou a presidente do Palmeiras e eu estou aqui para defender o nosso clube e os nossos profissionais. Quer dizer que o Calieri não falou nada? Pô, o que os caras fizeram para arbitragem ali no túnel? Se deixa o Calieri não sei o que ele faria em relação à arbitragem. Aí é pro seu português. Que isso, cara? Aí as pessoas gostam de ter a minha... Fico me policiando, né? Aí vem assessor do Palmeiras mandar memorando pra Band, né? Mas você não manda um memorando pra Band, que por sinal eu caguei pro seu memorando, falar a verdade, né? Apesar que eu nem uso papel pra fazer isso, na verdade eu uso lencinho porque eu tenho hemorroida, né? Eu não uso esse tipo de papel seu. Mas você não fala isso que eu tô falando aqui, defendendo. Ó, parabéns aí a atitude do comentarista de vocês, do apresentador de vocês, defendendo a não xenofobia. E eu nem preciso, não tem notinha disso, né? Porque hoje a gente tá deixando de ser torcedor, a gente tá deixando de ter um futebol mais gostoso, que por sinal é do cacete, é do caramba você ter essa... Ah, foi pênalti? Não, outro, foi pênalti? Não. Ah, não sei o que, foi expulsão? Faz parte do jogo. Faz parte da discussão do bar, da discussão na zona, da discussão em casa, de quem é palmeirense, de quem é São Paulo, de quem é corintiano, da tiração de sarro. Não, a gente tá indo pro lado, que aí a gente tá fazendo o Abel Ferreira, desculpa, mesmo ele sendo europeu, que outra coisa que eu fiquei bravo com ele. Ah, eu sou europeu. A gente sabe que você é europeu, mas quem disse que você é melhor que nós? Quem disse que você, como europeu, é melhor que a minha funcionária? Quem disse que você, europeu, é melhor que, você é melhor que eu que não estudei? Quem disse que você é europeu, você é melhor que Gustavo Soler, que não é europeu? Quem disse isso? Ah, eu sou europeu. Quem disse?